Oi, oi, gente linda da internet, seja muito, muito bem-vindos ao meu mundo, ao canal NLife TV. É um grande prazer poder encontrá-los, fazer com você essa interação, é muito positivo para mim. Gente, eu quero dividir com você algo para a gente pensar, para nós meditarmos, trazermos para a nossa vida. É um pensamento fundamental. Quem me conhece nas minhas redes sociais sabe que eu sou apaixonado por Enneagrama, que eu sou facilitador de Enneagrama, que sou constelador familiar, e eu uno muito essas duas ferramentas, a ferramenta do Enneagrama com o processo terapêutico da constelação. Gente, isso é para nós trazermos para as nossas vidas e não perder a oportunidade de fazer essa viagem interior, de se conhecer, de explorar-nos, de resolver, buscar a resolução dos nossos emaranhados. O pensamento diz o seguinte: se você não decidir quem realmente você é, você termina por não ser nada. Gente, olhando para a constelação, para o Enneagrama, você vê o quanto isso é fundamental na vida do ser humano, o quanto é gritante na nossa vida. Nós precisamos fazer essa viagem interior, nós precisamos resolver os nossos emaranhados, nós precisamos olhar para aquilo que de alguma forma ou de outra me incomoda. Isso é processo terapêutico dentro da constelação. O Enneagrama é uma autodescoberta, é se conhecer. É saber quem realmente você é. É ter as rédeas, digamos assim, como fala lá no Nordeste, da sua vida. Aonde você está, para onde você quer ir, de que maneira você quer ir. O convite é esse: é você olhar para a sua vida e decidir realmente quem você é. Para que lá no futuro a gente possa olhar para a nossa história e dizer: olha, valeu a pena, eu me descobri. Eu me organizei, eu me aceitei assim como sou, eu construí a minha história. Eu amei, eu fui amado, eu deixei com que as pessoas me amassem, eu me abri para que o outro viesse até mim, eu encontrei com o outro, eu me aceitei, eu aceitei o outro. Isso é lindo, gente, isso é maravilhoso, e o convite é esse. Vamos, vamos juntos. Vamos embarcar nessa, vamos descobrir quem realmente nós somos, vamos cuidar de nós, cuidar dos nossos, cuidar das pessoas que vão vir às nossas vidas, que são presentes de Deus nas nossas vidas. Eu te espero, hein? Ó, aqui está meu endereço, aqui estão minhas redes sociais. Me procura, vamos conversar sobre isso. Beleza? Tamo juntos? Beijo, gente. Beijo grande. Muita luz na tua caminhada. Tchau, tchau.